Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, mais um dia aqui com vocês, tá? Mais uma gravação. Quero lembrar vocês que é uma tiragem para várias energias, portanto, se não combinar com sua atual energia, assista o outro montinho ou participe da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp 2199-703-7548, ok? E também está na tela do vídeo. São 2 WhatsApp no canal. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Esse mês de abril, qualquer trabalho espiritual, tá? Está no preço promocional. Temos uma promoção de eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está aí. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas, 19 horas, de segunda a sábado, tá bom? Temos também a palavra premiada. O que é a palavra premiada? Durante o vídeo eu falo 2 ou 3 palavras, tá? Você formando essas 3 palavras, você manda uma mensagem pra gente via WhatsApp. A primeira pessoa ganha 5 respostas, tá bom? Simples e fácil. Basta você assistir o vídeo todo, prestar atenção, ser inscrito no canal, nas nossas redes sociais, né? Tarô Enigma do Oriente, ou só Enigma do Oriente, você vai achar a gente em todas as redes sociais. O nosso tema de hoje é tudo que vai acontecer no mês de abril. Qual energia você vai estar no mês de abril? O que vai acontecer na sua vida no mês de abril? O que vai acontecer na sua vida no mês de abril? Esse é o nosso tema. Opção 1, Pai Ogum. Opção 2, Mãe Inhansã. Opção 3, Pai Oxóssi. Opção 4, a Mãe Oxum. Faça a sua escolha. Veja essa tiragem colocando realmente a sua energia para que você possa entrar numa conexão e escolher a opção certa para você ter a sua resposta, tá bom? Quem não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo, eu vou prosseguir com a opção número 1, Pai Ogum. Lembrando que todos os decks, todas as cartas são preparadas antes de iniciar a gravação do vídeo, tá, gente? Por isso que eu não fico aqui 2 horas embaralhando uma carta só. Compreenderam? Gratidão a todos vocês, canal Enigma do Oriente. Igor Silva falando aqui. Mentaliza a sua situação. E vamos ver na opção número 1 do Pai Ogum. Tudo que vai acontecer no mês de abril na sua vida, gente. O que vai acontecer? Vamos lá? Salve Ogum, meu pai. Tudo que vai acontecer no mês de abril na sua vida. Quem está inscrito no canal aí, quem está deixando like, quero agradecer aos novos inscritos, muita gente entrando no canal. Muito obrigado a todos vocês por participarem, né? É muito importante a participação de vocês. Com isso, o YouTube entende que vocês estão gostando e passa a entregar o vídeo para mais pessoas. Opção 1, Pai Ogum. Revelação para sua vida no mês de abril, tudo que vai acontecer no mês de abril, aonde você que está vendo esse vídeo fez a sua escolha pela opção número 1. Para quem escolheu aqui essa opção, o mês de abril vai ser o mês onde você vai estar com dúvidas, tá? Por que em dúvidas? Porque você vai ter opções na sua vida amorosa e você vai ter que fazer escolhas, tá? Na sua vida amorosa. Aqui eu vou falar primeiro para sua vida amorosa, tá, gente? Aqui tá falando de vida amorosa. Você vai ter que fazer escolha, você vai ter 2 opções ou até 3 opções diferentes. Tem a ver também, para algumas pessoas aqui, a pessoa que você gosta, ela tem alguém, tá? Essa pessoa pode ser casada ou casado e você vai ter que fazer escolha se quer continuar com essa pessoa ou se você segue a sua vida em frente. Por quê? Porque o mês de abril entrega para você opções. É o mês onde você vai equilibrar suas energias para você poder fazer as coisas diferentes na sua vida. Chegou o momento de você sair da paradez e deixar realmente fluir energia na sua vida. Por quê?
Eu vejo você tendo medo de tomar as decisões, eu vejo você se colocando em uma situação que você não precisa passar, tá? Chegou a hora de você equilibrar a sua vida para você conseguir seus objetivos. Ou seja, o mês de abril começa com você tendo que fazer escolhas para você poder realmente evoluir na sua vida amorosa. Vejo também pessoas aqui fazendo escolhas na vida financeira. Você que está desempregado ou desempregada, ou até mesmo está trabalhando, né? Você vai fazer escolha, vai ter uma outra opção de emprego onde você vai se equilibrar mais ainda. Vai ser um reinício onde você vai conseguir se equilibrar mais e a abertura de um novo ciclo na sua vida. Fecha-se um ciclo negativo, né? Um ciclo doloroso, onde você vem passando por vários problemas, muita dificuldade. As coisas aqui para algumas pessoas não estavam dando certo. Só que agora está chegando uma transformação onde vai trazer uma mudança muito boa para você. Para quem está numa situação que não aguenta mais, haverá um rompimento de vez. Mês de abril, você vai se separar justamente para você poder evoluir. Tá? Isso aí é a escolha de algumas pessoas. Mas você está dizendo aqui que uma situação que está te fazendo mal, está na hora de você cortar de vez da sua vida para você seguir, entendeu? Claro que isso aí, gente, não é para todo mundo, tá? Mas para a maioria das pessoas, você está vibrando uma energia de uma coisa que não vai acontecer, porque a pessoa já está seguindo a vida dela e você está querendo essa pessoa, ou você está com alguém casado que está atrapalhando a sua vida. Se a pessoa está te traindo, se a pessoa está traindo a pessoa que ela está para ficar com você, essa pessoa não vai ser fiel a você nunca. Você não vai ter confiança nessa pessoa. Então, isso não tende a não dar certo, tá? Pelo menos é o que sai nas cartas aqui. Ou seja, aqui está dizendo para você tomar uma decisão na sua vida, para você seguir seus caminhos, para você conseguir tudo aquilo que você quer. Claro que você vai fazer o que você achar melhor, tá? Só estou fazendo a leitura para você. Muitos de vocês aqui vão renovar a sua vida aonde as coisas vão começar a crescer. Por quê? Você se equilibrou espiritualmente, os guias espirituais estão te olhando, tá? E estão tirando realmente a confusão mental da sua mente para que você possa sim evoluir, para que você possa sim viver tudo aquilo que você quer. Você está se equilibrando espiritualmente e por isso chegou a hora de você colher o que é seu, tá? Tem muitas coisas para acontecer boas na sua vida, mas você vinha realmente estagnado ou estagnada e isso não acontecia. Agora, no mês de abril, haverá realmente uma movimentação favorável, onde as coisas vão estar mais claras para vocês. Vai vir mais oportunidade no amor, na área financeira. Aqui eu vejo você fazendo escolha. Tudo de novo vem falando de escolhas. Você vai fazer a sua escolha e você vai evoluir. Se você não evoluir no mês de abril em diante, é porque você não está sabendo escolher, entendeu? De novo, fala aqui. É preciso enterrar uma situação de vez para que você possa, sim, realmente se reconstruir de uma forma melhor. Se você está passando por situações que você não está legal, que vem brigas, vem transtorno, vem aí um distanciamento que dura muito tempo, é hora de você mudar isso, tá? É hora de você superar, permitir que a mudança chegue na sua vida para você sair desse momento que você está, que não está te fazendo bem. Isso está te deixando desanimado, desanimado, frágil. Ou seja, chegou o momento de você evoluir para você poder crescer. Só você, só a sua mente pode destruir a sua vida, mais nada. Muita gente aqui deixa a mente dominar. E quando a mente te domina, você não consegue fazer nada. Ou seja, está dizendo aqui que vai ter oportunidade para você ter o que você quer. Contanto que você saiba fazer a sua escolha, se permita renovar a sua vida para que você possa crescer, para que você possa realmente conseguir seus objetivos. Aqui eu posso falar para você, tá? Quem quer engravidar, você vai engravidar ainda, você vai ter a família que você tanto quer, basta você dar o primeiro passo para a sua evolução. A espiritualidade está falando aqui, através de Pai Ogum, que tudo aquilo que você quer só depende de você para acontecer. As coisas são mais fáceis do que você imagina. Algumas pessoas que escolheram esse montinho são vocês que dificultam. Por isso as coisas realmente não acontecem, entendeu? Pai Ogum fala que seu mês de abril vai ser um mês surpreendente,
Vai ser um mês bom, você vai colher sim, tá? Tudo aquilo que você quer. Se você quer alguém do passado, tudo bem, você pode querer aquela pessoa do passado. Contanto que você faça as mudanças necessárias para ter aquela pessoa. Aqui se trata de escolhas, você tem que saber fazer a sua escolha. Opções você vai ter, oportunidade você vai ter. Chegou a hora de você crescer. E tudo vai acontecer muito rápido, tá? Aqui só pede para você olhar sempre para o seu lado espiritual, seja ele qual for, para que você consiga sim seus objetivos. Sua energia não está ruim, você está se permitindo ficar mal, tá? Porque você está com pena de você mesmo, está se julgando uma pobre coitada ou um pobre coitado. E sinceramente você não é, né? Pelo menos é que eu acredito. Se você não acredita nisso, está na hora de você mudar aí o seu pensamento. Essa foi a opção 1 do Pai Ogum. Foi um puxão de orelha que o Pai Ogum trouxe aqui, né, gente? Lembrando, é uma tiragem generalizada. Não combinou com a sua realidade? Assista a qualquer um dos outros montinhos. Ou participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas a 19 horas, de segunda a sábado, tá bom? Jogamos tarô, baralho cigano, búzios. Fazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá, pessoal? E esse mês de abril, que vai se iniciar aí, todos os trabalhos em promoção. Canal Enigma do Oriente é o canal da Coruja. Temos a promoção da Palavra Premiada. Você que está vendo esse vídeo agora, que está inscrito no canal, você pode participar. Preste atenção no vídeo, nas palavras que eu falo. Junte as 3 palavras premiadas, 3 ou 2. Mande no WhatsApp, a primeira pessoa vai ganhar 5 respostas. Tem que ser inscrito no canal e tem que compartilhar o vídeo, tá bom? Canal Enigma do Oriente, essa foi a opção número 1 do Pai Ogum. Canal Enigma do Oriente. Vamos agora para a opção da Manhã Sã. Tudo que vai acontecer no seu mês de abril, gente. Abril. Abril de 2022, canal Enigma do Oriente. Mãe Inhansã traz para você a sua revelação. Obrigado a você que está se inscrevendo no canal, que tem deixado o like, tem ativado o sininho. Gratidão total a todos vocês que fazem desse canal esse verdadeiro sucesso. Segue o nosso Instagram lá, canal Enigma do Oriente. É só botar Enigma do Oriente no Instagram que você vai achar a gente. Em todas as redes sociais, tá? Salve a espiritualidade, salve a luz que me guia. Vamos ver agora com a mãe Inhansã tudo o que vai acontecer para você no mês de abril. Você já deixou seu comentário aí? Já deixou o like? Então deixa o seu like. Salve Mãe Inhansã. Tudo que vai acontecer no seu mês de abril. Traz a sua energia para cá. Muito obrigado a todo mundo que elogia minha voz aí. Muita gente elogiando, obrigado. E logo, logo começam as nossas lives, tá, pessoal? Estou preparando um cenário aqui, que eu quero fazer uma coisa de qualidade, uma coisa diferente para vocês, uma coisa que vocês vão gostar bastante, é diferente. Bom, o que a Mãe Inhansã fala que vai acontecer no seu mês de abril? Salve a Mãe Inhansã, salve a espiritualidade. Para você que escolheu aqui a opção número 2, a Mãe Inhansã fala que o mês de abril vai ser um mês de muita comunicação para você, vai ser um mês onde você vai está passando por um momento de abundância, um momento de muita evolução, tá? Eu vejo aqui você realmente criando possibilidades para a sua vida. Uma pessoa que você gosta ou conhece, né? Gosta não quer dizer que você já ficou com ela. Essa pessoa te acha muito especial e no mês de abril essa pessoa vai se aproximar de você, tá? Eu vejo essa pessoa mais amorosa, mais amoroso, demonstrando querer um envolvimento com você. Aqui já fala que é alguém que virou as costas para você. Haverá uma renovação de vocês, tá? Aqui essa pessoa vai resolver deixar o passado para trás para poder permitir essa estabilidade em relação a você. Ou seja,
O mês de abril já começa com você tendo uma reconciliação com a pessoa que você gosta. Não quer dizer que seja alguém que você terminou. Pode ser uma reconciliação de amizade, mas essa pessoa gosta de você e vai sim arriscar, vai querer ter alguma coisa com você, porque tem esse sentimento, carrega esse sentimento. Muitos de vocês nem sabem, tá? Mas essa pessoa vai revelar. Essa pessoa te acha uma pessoa muito atenciosa, uma pessoa muito especial. Essa pessoa, ela quer compartilhar com você esse sentimento que ela tem, entendeu? Essa pessoa tem o desejo de te proteger, de se dedicar a você, para que vocês possam sim ter alguma coisa. Essa pessoa gosta de você, tá? Adapte a sua situação, mas o mais importante, no mês de abril, sua área amorosa vai estar agitada. Eu vejo aqui você conseguindo sim estabelecer aí amizades. Eu vejo você renovando a sua vida através da comunicação que eu te falei. Eu vejo você tendo um relacionamento, tá? Eu vejo você conseguindo estruturar a sua vida amorosa. O mês de abril traz para você muita comunicação, você vai conhecer pessoas. Eu vejo você saindo mais com colega, com amigos, e isso trazendo para você, fazendo para você bem, e você vai notar que você é uma pessoa especial. Com isso, você vai estar aflorando mais o seu lado aí sedutor, o seu lado sexy, né? Então, sexy, independente se for homem ou mulher, você vai estar mais radiante no mês de abril e isso vai te fazer muito bem. Você tirou um peso das costas, né? Você agora está no processo de mudança, aonde você resolveu viver e esquecer as suas dificuldades, esquecer as barreiras, aí, algum tipo de problema que possa ter aparecido. O mês de abril está sendo um mês, vai ser um mês favorável para você. De novo, comunicações. Vai ser um mês onde você vai ter mais coragem, determinação para atingir os objetivos que você tanto quer. Para você vai ser um mês quente, um mês sedutor, um mês de paixões, um mês de convites, de oportunidades, tanto na área amorosa como na área financeira também. Eu vejo você realmente com mais leveza. Isso trazendo alegria e concretizações. Vai ter muitos convites, tá? Vai ser coisas rápidas. Vai ter muitas oportunidades para você. E vem uma notícia inesperada que vai te deixar muito feliz também. Gente, o seu mês de abril aqui é o mês de radiante. Pessoas que escolheram esse montinho da manhã são pessoas que querem resolver alguma situação na vida amorosa, tá? E vejo você tendo notícias, estabilidade de alguém no passado, e também pessoas novas aparecendo no seu caminho, tá? Oportunidade vai ter. E um sonho que você tem, esse sonho será realizado. Amanhã Sam fala para você que não é ilusão da sua parte. Esse desejo, esse sonho que você quer, você vai realizar. Tem a ver com algum tipo de compra que você quer, tá? Compra ou venda, né? Mas é um sonho que vai ser realizado. E aqui é falado para você deixar o destino te ajudar. Pode ter certeza que o destino vai colocar pessoas para conseguir te ajudar de uma certa forma. Vem parcerias aí. Vem uma situação onde você vai transmutar os seus sentimentos. Você vai ter a resposta de alguém do seu passado que não te deu valor, batendo na sua porta, tá? Olha que gostoso. Amanhã Sam fala que isso aí vai acontecer com muita rapidez. Quem vai dar as cartas é você. Quem vai estar por cima é você. Amanhã Sam manda falar também que a palavra premiada hoje é taça. Isso, já falei a primeira palavra premiada, tá? Amanhã Sam fala que você vai ter um mês de abril maravilhoso. Pode ter certeza que você não vai esquecer esse mês de abril. Vai ser um mês positivo que vai marcar você de uma forma benéfica, tá? Salve Amanhã Sam, hein? Que isso, que legal, hein, gente? Quem gostou da revelação da Amanhã Sam? Quem gostou, deixa o seu like, ative o sininho, se inscreva, comente aí, ó. Eu amo Amanhã Sam. Coloque o seu nome na corrente de oração, coloque o nome das pessoas que você ama, para que Amanhã Sam possa abençoar ainda mais o seu mês de abril. Amanhã Sam faz tudo rapidinho, tá, pessoal? Lembrando a vocês que eu já falei a primeira palavra premiada. Lembrando a vocês também que se não combinou com a sua realidade, assista as outras duas opções, Pai Oxóssi ou Amanhã Oxum, para que você possa ter certeza de tudo que vai acontecer no seu mês de abril. Lembrando que um montinho pode até completar o outro, tá, gente?
Sempre acontece isso. E caso também não esteja combinando, participe da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de magias espirituais, principalmente na área amorosa. O outro WhatsApp está na tela aí, tá? E temos a resposta, né? São 5 perguntas, a promoção de 5 perguntas. A resposta no mesmo dia, não esqueça, tá? Canal Enigma do Oriente. Mês de abril, todos os trabalhos em promoções, todos os trabalhos espirituais. Já falei a palavra premiada de hoje. Vou falar mais 2 durante os vídeos. A primeira pessoa que juntar todas as palavras e me falar através do WhatsApp, for inscrita no canal, tiver comentado nesse vídeo, vai ganhar suas 5 respostas. Canal Enigma do Oriente, fazendo sempre a diferença para vocês. Agora a opção é Pai Oxóssi. O que, Aro? O que, Caboclo? Salve, Pai Oxóssi. Pai Oxóssi vai revelar para você tudo o que vai acontecer no seu mês de abril. Lembrando para vocês que todos os baralhos são preparados antes de começar a nossa tiragem. Por isso que eu não fico embaralhando aqui 2 horas. Tem gente que não entende, mas fazer o quê, meu querido? Você já compartilhou esse vídeo? Ah, você só quer ajuda e não quer ajudar o canal, né? É, a espiritualidade está te olhando, hein? Canal Enigma do Oriente. Opção 3, tudo o que vai acontecer no mês de abril na sua vida. Salve, Pai Oxóssi. Coloque seu nome na corrente de oração para o Pai Oxóssi te abençoar, tá? Bota aí no comentário o seu nome, suas iniciais. Diga o que você está achando do canal. Siga a gente nas redes sociais aí, é só botar Enigma do Oriente. Vários vídeos diferentes daqui, tá? Vamos ver o que o Pai Oxóssi tem para te dizer hoje? Bom, pessoa que escolher esse montinho, montinho número 3, o mês de abril começa com você tendo clareza, tá? Com você tendo uma sabedoria maior e isso te trazendo algum tipo de vitória. Eu vejo você muito focado ou focada para resolver algum tipo de problema que está te aborrecendo. Haverá uma conversa que vai trazer para você vitórias no mês de abril. Vai trazer para você um alívio, uma transparência. Eu vejo você conseguindo esclarecer alguma coisa no mês de abril e isso realmente abrindo muito os seus caminhos, tá? Vai fazer muito bem para você. Eu vejo você se libertando de algum tipo de problema, de dificuldade, através dessa conversa que você vai ter, e isso te fazendo bem, você realmente renascendo depois dessa libertação. Aí você vai estar com a mente tranquila ou tranquilo e você vai resolver viver o agora. Aí você vai resolver viver o agora, você vai tirar um peso da consciência nesse mês de abril, aonde as coisas vão realmente andar. Algum tipo de sofrimento, algum tipo de tristeza que você está passando, que você vai deixar para trás. Deixando para trás esse peso, aí você vai sim ter boas notícias. Eu vejo aqui sua vida amorosa sendo movida pelo desejo, com rapidez, movimentação, comunicação, notícias inesperadas de alguém do passado te desejando muito, tá? Você recebendo convite também de uma nova pessoa para sair, isso te trazendo mais alegrias e você tendo que fazer a escolha entre 2 pessoas. Mas tudo depois que você resolver algum tipo de problema através de uma conversa aí, tá? Bom, convites novos chegando para você. Eu vejo você passando por esse momento de reflexão, você vendo que vale a pena ser feliz. Aqui uma finalização que você teve, você realmente tirando isso da sua mente e com isso você colhendo estabilidade, colhendo amor e uma nova situação na sua vida amorosa. Estabilidade chegando, momentos felizes, você sendo feliz, uma amizade que vai virar um relacionamento, se assim você quiser, você entrando com uma harmonia, depois que você realmente finalizar ou finalizar de vez da sua mente uma situação que foi mal acabada. Pode ser um relacionamento, pode ser qualquer outro tipo de problema que tenha a ver com isso aqui. Aí isso trazendo para você uma paz aonde você vai mandar a sua energia, onde você vai usar suas energias para uma outra área da sua vida.
Ou seja, é como se a sua vida não tivesse boa por causa de um tipo de problema aqui, tá? E depois você tendo uma estabilidade, conseguindo viver melhor, aí você cuidando das outras áreas da sua vida. Muitos de vocês pode ser um processo, muitos de vocês pode ser um amor do passado, outras pessoas pode ser problema de moradia, problema de documentação. Adapte a sua situação. Mas o mais importante, você vai resolver uma situação, aí depois tudo anda. São dois períodos da sua vida, ó. Tirei um período, que é o que você está agora, o período negativo, o período de preocupação, e aí fica o período de estabilidade, o período de amor, de harmonia, de felicidade, de compreensão e de novas propostas, tá? Notícias boas chegando para você com rapidez, você se equilibrando com rapidez, pessoas te ofertando o amor, notícias importantes chegando, trazendo uma grande mudança para sua vida, mudanças benéficas, tá? Aonde vão fazer você realmente querer viver de uma forma melhor. Por isso que a palavra premiada tem a ver com cristal, entendeu? Ou seja, aqui, gente, já falei segundo a palavra premiada, eu vejo aqui que a sua vida vai se estabilizar, tá? Você é um cristal que está sendo lapidado, entendeu? Aqui fala que você é um diamante sendo lapidado. Você vai brilhar muito. A mãe, o pai Oxóssi fala para você, entendeu? Você é uma pessoa rara. Já falei a segunda palavra aí, tá? Que a palavra é o cristal. Já falei a primeira. Pai Oxóssi está falando para você que o mês de abril vai ter isso na sua vida, tá? Quem acredita, coloque aí amém, Pai Oxóssi. Coloque o seu elogio para o Pai Oxóssi, tá bom? Quero lembrar vocês que se não combinou com a sua realidade, participe da nossa promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Está na tela do vídeo o outro WhatsApp. Resposta é dada no mesmo dia de 9 horas, 19 horas, tá? De segunda a sábado. Mês de abril, promoções no trabalho espiritual, gente. Promoções, aproveite. Tire a energia ruim da sua vida, faça a pessoa voltar e assim por diante. E temos a promoção da palavra premiada. Já falei duas palavras premiadas. Pode ser que eu fale duas, pode ser que eu fale três. A primeira pessoa que me mandar as palavras premiadas vai ganhar 5 respostas. Tem que estar inscrito no canal, tem que ter compartilhado o vídeo. Canal Enigma do Oriente. E agora é a poderosa, maravilhosa Mãe Oxum. Quem ama Mãe Oxum, coloque nos comentários. Coloque rosas, flores para Mãe Oxum. Peça com fé que a Mãe Oxum vai te escutar, gente. A fé é tudo, pode acreditar no que eu estou te dizendo. Quem tem fé nunca está só. Mãe Oxum revela para você as novidades do mês de abril para a sua vida. Tudo o que vai acontecer no mês de abril para a sua vida, canal Enigma do Oriente. É o canal da Coruja, eu sou Igor Silva. Gratidão a todos vocês por mais esse dia maravilhoso, essa tarde. Ou até mesmo essa noite, independente da hora que você está vendo esse vídeo. A Mãe Oxum fala que o seu mês de abril vai se iniciar da seguinte maneira, pessoal. Preste bem atenção no recado, tá? Que a deusa do amor está trazendo para você. Pessoas que escolheram esse montinho são pessoas que hoje vibram uma energia de muito desejo por uma pessoa. Você aqui está desejando muito alguém. Você não para de pensar numa pessoa, tá? E no mês de abril eu vejo você sendo premiado ou premiada em relação a essa pessoa que você tanto deseja, que você tanto quer. O que que eu posso falar para você? Você vai estar vibrando uma energia muito maior do que você está vibrando hoje. Essa energia de desejo, de amor, de ciúmes, muitos de vocês estão com muitos ciúmes, tá? Em relação a essa pessoa. E esse mês de abril você vai ter a prova que essa pessoa também tem sentimentos por você. Por quê? Haverá uma procura dessa pessoa demonstrando desejo por você também. Tudo isso acontece no mês de abril. Você tem uma paixão muito forte por alguém e esse mês de abril você vai ser premiado, porque essa pessoa vai bater na sua porta. Aqui, gente, é a deusa do amor que está falando para você. Essa pessoa
bate na sua porta demonstrando por você algum tipo de sentimentos. Ou muitos de vocês, essa pessoa vai te dar uma chance de viver um novo amor com você. Chance de casamento, de noivado, de morar junto, de uma reconciliação, tá? Ou até mesmo para você que nunca teve nada com essa pessoa vai querer arriscar a ter um relacionamento com você. Posso falar para você que essa pessoa aqui hoje tem um desejo de ter satisfação e alegria com você. Eu vejo o mês de abril sendo um mês de sucesso para você. Eu vejo você brilhando muito no mês de abril, você com muita clareza, com muita certeza do que quer, e isso trazendo para vocês celebrações, principalmente na área afetiva, tá? Aqui eu vejo uma pessoa orgulhosa voltando atrás de uma decisão e te dando uma oportunidade de querer conversar com você. Para vocês aqui do Montinho 4, haverá reconciliação sim, tá? Aqui está muito forte essa pessoa pensando em você e querendo voltar para a sua vida. E também o mês de abril traz para você uma estabilidade ainda maior na sua vida financeira. Chance total de você ter um novo emprego ou começar um novo empreendimento, tá? É um mês onde você vai ter notícias positivas, tá? Notícias que você deseja, você vai ter essa comunicação. E é um mês também que você vai estar recebendo convites. Parceria para trabalho, convite na área amorosa. Você vai ter essa oportunidade de ter uma grande virada na sua vida. Eu vejo que o mês de abril é um mês positivo para você abrir alguma coisa para trabalhar, né? Caso você queira trabalhar para você mesmo. É um mês positivo para você abrir, começar a ter novas amizades. É um mês de inícios para você que vai realmente trazer para vocês muita coisa boa, tá? Eu vejo você curando algum trauma que você passou. O mês de abril traz para você um mês repleto de paixão, de desejo, de amor. Uma energia de equilíbrio muito grande acontecendo e você entrando num equilíbrio que você nunca teve na sua vida. Vai ser um mês de muito contato superior, contato com a espiritualidade, você mais conectado com seus guias e você conseguindo, sim, transmitir essa energia na área da atração física, na área do amor, na área da conversa. As pessoas vão querer estar mais próximas de você porque você vai estar radiante, tá? Você vai estar realmente mais atrativa, mais atrativo nesse mês de abril. É um mês de realizações para você, principalmente na área amorosa. Amanhã o Xum fala que você vai estar realmente contaminando todo mundo com a sua essência. Gostaram? A terceira palavra premiada, eu vou falar o quê? Da Oxum. Da Oxum. Taça, já falei as três palavras. E a última palavra é da Oxum. Canal Enigma do Oriente, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like e ative o sininho. Gratidão. Enigma do Oriente.